aqui, mamãe, fala. Olá, galera, hoje eu tô brincando no vídeo. Fala aí, ó, tô andando na barriga do papai. Olha que água, luz. Tchau, galera. Como é que diz que eu vou perder? Eu vou perder. Quem vai chegar primeiro? E o Pedro ganhou. Ah, mãe, eu vou chegar primeiro. Agora eu chego. Ó. Vira pra ver. O papai não consegue. Não acredito que eu já tô perdendo. Eu tô perdendo. Não acredito que eu tô perdendo. Vem. Tá conseguindo chegar aqui? Oi, Pietro. Oi, Pietro. Olha aqui pra mãe. Pietro, olha aqui pra mãe. Não vai dizer oi pra mãe? Tá aproveitando aí a piscina, né? Que você pegou aí, Pietro? Que você pegou aí? Hã? Cuidado, soltar só. Vem, Pedro. Cuidado. Ah, não, tubarão. Segura nesse negócio aí, Pedro. Tá ventando muito, né, mãe? Vai chover. Vai chover, galera. Como vem então, deixa. Chega lá no final, lá da piscina. Quê? Ali? É. Você consegue? Não. Aquela hora você foi até lá. Vai lá, quero ver. Vai lá pra nós mostrar pra vó que você sabe fazer isso. Você ouviu, Pietro, a mãe falando com você? Bate o pé e vai até lá. Quero ver como é que você fez pra ir até lá. Entra na água. Só se você for até lá. Só se você atravessar essa piscina. Se você não bater os pés, você não vai.
Então volte lá. Volta até lá, então. Eu vou passar por baixo disso, mãe. Você consegue? Que lindo! Vem pra cá. E como que você faz pra descer daí? Você não tem mais medo de descer agora? Não. Deixa eu ver. Só cuidado não cair. Segura. Segura no macarrão. Vem cá, fala comigo, então. Vem cá me contar uma coisa. Tá bom, vou chegar até aí. Que? Vem cá. O quê? Isso, não chegou aqui ainda? Agora, bola. Você não chegou aqui ainda? Né? Só quando você chegar aqui. Você aprendeu a nadar? Não, mas eu aprendi. Aprendeu, né? Uhum. E é legal? Uhum. Uhum, mas cuidado fazer isso aí. Você acabar soltando o macarrão, Pietro. Segura o macarrão.